Boa noite. O Globo Repórter descobre os tesouros do Caribe. Vamos mergulhar nas águas mais transparentes e conhecer a beleza selvagem das matas mais preservadas das Américas. Será que os piratas imaginaram que um dia encontrariam figuras humanas no fundo do oceano? O maior museu submarino do mundo alimenta e facilita a multiplicação dos peixes. E o fascínio do jaguar, o primo da nossa onça pintada, ganha proteção e se reproduz em ambiente natural. E o que dizer da floresta das plantas medicinais? Farmácia viva, com remédios para todos os males? Nos acompanhe nessa viagem de grandes aventuras num paraíso americano. O céu reflete as surpresas que vamos encontrar neste lugar encantado. Chegando aqui, dá para imaginar como deve ter sido a origem da vida no planeta. Como é o milagre da evolução das espécies e como podemos avistar o futuro. Água é o que não falta deste paraíso mexicano. Cancún, maravilha para os turistas e para os cientistas. Viemos com um plano bem traçado. Descobrir mistérios do mar na terra dos piratas do Caribe. Estes navios são restaurantes flutuantes. Atraem os curiosos. Mas a nossa intenção é explorar a imensidão azul que esconde e protege um tesouro para todas as gerações. Viemos até aqui para conhecer o maior museu submarino do mundo. Um super projeto criado no chão firme e fértil. Neste galpão cheio de luz, figuras humanas vão se transformar como num passe de mágica. Lá embaixo, a 9 metros de profundidade, as esculturas brancas viram abrigo, berçário e alimento abundante para os diversos seres do oceano. Mas qual a origem destas obras de arte submersas? Vamos saber que projeto tão extraordinário é este. Encontramos o criador admirando a criatura. O nome dele é Jason Decaires Taylor. Apaixonado pela natureza desde criança, quando vivia na Malásia. Há 3 anos, o aventureiro e artista mora no México, em Puerto Morelos, aldeia de pescadores, onde faz as esculturas. O criador do Museu Submarino usou como modelos moradores da região e fez as esculturas no tamanho natural. Modelos vivos. Lilia mostra pra gente que posou assim, com a mão em cima do ventre. Ela estava grávida de 8 meses na época. Aí está com seu papá, exatamente. A filha, Lili, já está com 1 ano e 2 meses. O pai e a mãe se orgulham muito do projeto. Ela serviu de modelo e ele, que é engenheiro, trabalha numa empresa que leva as estátuas para o fundo do mar. Foi assim, de olhos fechados, que Lilia posou, porque o molde é feito primeiro com gesso. Eu fiz um molde em gesso. Jason fala que cobriu o rosto e o corpo dos modelos com gesso, silicone, cimento e resina. Mistura ideal para o que vem depois. Com o passar do tempo, lá embaixo no mar, as estátuas vão ser modificadas pela natureza. Estamos ansiosos para ver de perto a transformação nas profundezas. Nesta água cristalina do Caribe mexicano, em Cancún, vamos encontrar um museu submerso.
um batalhão de figuras humanas no fundo do mar. E você é nosso convidado para conhecer essa raridade. Vamos mergulhar. Vale a pena descer nessa água tão cristalina, tão linda. Nem é tão profundo quanto imaginávamos. E a visibilidade embaixo d'água é total. De repente, encontramos uma coluna marrom onde os peixes atravessam em bancos. Chegamos ao museu submerso em plena mutação. Já com a influência da crosta marinha, com as algas cobrindo as obras de arte. 2 anos aqui embaixo e as estátuas ganharam o refinado toque da água salgada, temperada com os mais ricos nutrientes. Um prato cheio para os pesquisadores e um banquete para as criaturas do Parque Nacional Marinho. A reserva protegida da Península de Yucatán está mais revigorada com os recifes artificiais. As estátuas brancas, agora cobertas de algas, já fazem o papel dos corais vivos. E assim, as florestas submarinas se multiplicam para o bem de todas as espécies. E olha só o que encontramos aqui. A estátua da mulher grávida, que se destaca como um símbolo da vida. O autor fez questão de dizer que escolheu pessoas comuns da região que representam o povo mexicano. Lili Aurora Pérez, no período da gravidez, posou durante 4 horas para se eternizar no Museu do Mar. Mãe e filha na terra. E as estátuas vivas no mar. Já são até agora 413. O trabalho da natureza e o trabalho do artista merecem levar a vida toda. Até o pai do autor das obras aparece aqui como colecionador de sonhos, num ponto isolado do museu. Mas um dos maiores destaques é o homem em chamas, chamado assim por Jason, porque simboliza um pescador e tem corais de fogo plantados na escultura. E o objetivo de Jason, que teve a ideia de construir todas essas peças, é chegar a 8 mil. Perguntei sobre as estátuas que estão no fundo do mar, qual delas ele gosta mais. Tem um significado mais especial. Jason respondeu que prefere a freira e a figura do menino de 3 anos. Tão pequeno e conseguiu ficar horas parado para servir de modelo. Lilian diz que a filhinha também posou no seu ventre. Mãe e filha imortalizadas no museu têm muitas histórias para contar. Ela fala que o Museu Submarino é um projeto para as gerações futuras. Só este ano vão ser criadas mais 200 estátuas para serem lançadas no fundo do mar. E nessa nova fase, Jason resolveu dar um recado àqueles que não veem a necessidade de preservar a natureza. Observem essa figura de 4 com a cabeça enterrada no chão. O objetivo é alertar autoridades para que deixem de ignorar tudo o que está à sua volta. De olhos bem abertos, seguimos um chamado. Inesquecível, o canto do Tó, o pássaro do paraíso. Saímos de Cancún e chegamos a Tulum, em apenas 2 horas de viagem. Aqui, confirmamos a crença dos guias.
onde há um Tó cantando, há uma caverna com poços de água pura no meio da selva. É o que os mexicanos chamam de cenote. Vários cenotes estão espalhados por esta região do Caribe mexicano, a Península de Yucatán. São muitos rios subterrâneos formando cavernas e poços ainda desconhecidos. O pássaro Tó costuma fazer um ninho onde tem poços. Aqui no Brasil, ele é conhecido como Udu de coroa azul. E onde tem água, tem vida. Além do majestoso Tó, com o topete e a cauda de tons turquesa, tem o beija-flor de galho em galho, experimentando as pétalas novas dos flamboyantes. Já o casal de Ani relaxa, enquanto os geis parecem agitados. Eles estão sempre explorando as delícias da floresta generosa. Até iguanas encontramos pelo caminho que vai nos levar a mais uma aventura. Para nós, adrenalina. Para as iguanas, sombra e folhas frescas. Nós estamos indo agora desvendar os labirintos submersos do Cenote Dois Olhos. Cenote Dos Ojos. Tem esse nome porque há duas saídas onde entra a luz solar que parecem dois olhos. Na realidade, é um rio subterrâneo que tem 61 quilômetros de extensão. Nós vamos pular aqui, até a descida, para entrar na água já é radical. E a permanência deve ser em torno de uma hora. Contamos com a ajuda de um profissional experiente, o cinegrafista Fábio Borges, que vai filmar tudo lá embaixo. Fábio, você vai pular com a câmera assim? Vou. Então vamos lá. Água cristalina. Com a luz das lanternas, invadimos a escuridão da caverna. A comunicação aqui embaixo é através de gestos. Passagens estreitas à nossa frente. Túneis que nos levam ao desconhecido. E começam a surgir imensas formações de estalactites e estalagmites, essas esculturas de arenito, do tempo em que as cavernas não eram alagadas, há milhares de anos, ainda na era glacial. Vamos seguir pelos corredores escuros que se abrem em várias direções, formando labirintos. A beleza das estalactites que parecem flutuar, mas estão firmes nas rochas. É tão deslumbrante que até esquecemos do tempo. Já estamos a 1h20 nas profundezas do Cenote Dois Olhos. Vamos agora mergulhar em outro cenote bem diferente. Tulum tem 172 cavernas e 704 entradas como esta catalogadas. Estamos no Cenote Angelita e aqui vamos fazer um mergulho radical, completamente na vertical para descer o abismo. Está pronto aí, Fábio? Pronto, isso. E devidamente preparados para o desafio, descer numa fenda com 60 metros de profundidade, corresponde à altura de um edifício de 20 andares. Nos primeiros 15 metros, passamos por uma camada de ácido sulfídrico, ou sulfeto de hidrogênio, originário de matéria orgânica, da decomposição de folhas e galhos das árvores que caem na água. Atravessamos a nuvem e conseguimos melhor visibilidade. Árvores imensas ainda estão presas aos paredões do abismo. Elas cresceram aí antes da inundação. Chegamos à parte mais escura e encontramos raízes na área mais funda, de aspecto tenebroso. Voltar da escuridão total é como renascer.
Este rio subterrâneo onde vamos mergulhar agora tem contato direto com o Mar do Caribe e a água está bem fria. Mas nós vamos encontrar também a água salgada, é o aloclina, o fenômeno do encontro da água doce com a água salgada. O nome deste cenote na língua maia quer dizer água cristalina. É o cenote Taj Mahal. É transparente mesmo. Vimos muitos peixes. Mas é um perigo para quem não é habilitado a mergulhar em cavernas. Dos rios subterrâneos para o mar aberto. Praias selvagens atraem turistas do mundo inteiro para Tulum. Um banho de cultura também. Aqui resistem ao tempo as geniais construções dos maias. Os monumentos recebem quase 3 mil visitas por dia. Tulum, a grande muralha do Império Maia na península de Yucatán. Mas o nome original da cidade era Zamar, que significa amanhecer. Daqui, os nativos tinham o privilégio de ver o nascer do sol no Mar do Caribe. Pedra sobre pedra, a prova concreta da sabedoria imortal de uma nação primitiva. A civilização que deixou lições para a história. A festa dos golfinhos no mar e a floresta das plantas medicinais. Daqui a pouco. Vale ouro, a natureza de um pequeno país pobre. E é um dos menores das Américas. Estamos na América Central, em Belize, antiga colônia inglesa. Livre e radiante, Belize exibe para o mundo um fascínio selvagem. Belize, um país do tamanho do estado de Alagoas, tem a metade do seu território de áreas preservadas. A reserva de Coxcomb tem 52 mil hectares exclusivamente para salvar o jaguar, o maior felino das Américas. Aqui vivem entre 60 e 70 animais que estão se reproduzindo. O jaguar é a onça pintada que conhecemos do Brasil. Este macho é o Júnior, que nasceu no zoológico. A mãe foi capturada grávida. Agora, com 6 meses, o filhote está sendo preparado para conviver com os parentes adultos que ficam na parte isolada do zoo. A mãe dele também está lá. O maior dos felinos do nosso continente já foi extinto em outros países americanos. Em Belize, ele é protegido por lei. Em liberdade, o jaguar se isola na floresta. Só procura companhia na época do acasalamento. Estas fotos foram tiradas à noite pelos pesquisadores da reserva. As aparências enganam. Essa criatura com cara enfesada é assim mesmo. Parece que está sempre com raiva. Apesar da cara de má, a iguana passeia tranquilamente nos campos abertos, aquecidos pelo sol da manhã. Aqui, elas não são perseguidas pelos predadores. Na realidade, nós estamos andando por um grande laboratório na selva de Belize. Aqui as árvores são catalogadas e marcadas e cada uma delas tem um sentido medicinal. São plantas que curam. Ele olha para todos os lados e sabe tudo. É o nosso guia, Misaki Eliá. Medicina. Veneno. Essa árvore é venenosa. O que ele está explicando é que dela sai o leite,
que pode queimar a pele, inchar, causar um hematoma muito grande. Mas ao lado dela tem a outra árvore que é medicinal e cura. Nas áreas mais nativas de Belize, as pessoas não têm uma farmácia, não têm um medicamento perto. E usam o medicamento da selva, usam os remédios que a natureza ensinou e curam várias doenças assim. Ele está explicando que essa árvore, a sapodila, faz chiclete com o látex, com o leite da planta. Os maias, há muitos e muitos anos, usavam para salivar e andar o dia inteiro pela selva sem precisar tomar água. Essa folha aí serve para quê? Você começa na... Nosso guia, sempre bem-humorado, explica que esta é a acácia. Serve para muita coisa, inclusive para deter um veneno de cobra até a pessoa ser socorrida. Também é boa para picada de formiga e o espinho é usado para aliviar crises de asma. Depois você toma como té. Ah, como chá. Aqui tem remédio para tudo. Quando uma pessoa é boa para insônia. Insônia? Sim. A pessoa não se duerme, é boa. A receita do guia. Ferve as folhas e toma banho com o chá. Essa água você se banha. O nome da planta para insônia é algodoncillo. A folha dela também pode ser usada para dor de dente. Usos e costumes dos maias que, através de séculos, ainda reforçam o respeito à natureza. Estamos diante de um monumento sagrado para os maias, a ceiba. É que quando os maias morriam, eram enterrados perto das ceibas e aí iam para as raízes. Se fosse uma pessoa boa, pura, seria introduzida pela árvore gigante e levada para o topo. E do topo para o céu. É uma das maiores árvores do mundo. O clima tropical também atrai a borboleta azul. Ela está em toda parte nas florestas de Belize. Estamos no Centro de Pesquisas da Reserva San Inácio. O berço esplêndido é a folha viçosa. O cinegrafista Sam Costa filmou os ovos e o milagre da metamorfose. Estamos bem abaixo de um macaco guariba. Ele estava vociferando, fazendo aquele barulho. Quando nós nos aproximamos, ele calou. Ele é desconfiado. Marca seu território aos gritos, para evitar a aproximação de outros bandos. Ainda bem que aqui ele só tem um predador, o jaguar. No Brasil, o guariba é caçado e ainda serve de alimento para os caboclos em algumas regiões da Amazônia. 50% do território de Belize são de áreas preservadas. Por isso é possível ainda encontrar centenas de espécies que são preservadas nessas matas fechadas. Matas e águas em equilíbrio constante. Belize. Aí vamos nós conhecer o mar aberto inundado de vida. Avançamos e logo uma bela surpresa. Estamos cercados pelos seres mais dóceis e simpáticos do mundo das águas. Golfinhos nariz de garrafa, perto e longe da nossa lancha, tornam esse mar do Caribe ainda mais acolhedor. Um espetáculo que assistimos de camarote. Imaginem só o que ainda vem por aí. Vamos mergulhar com golfinhos e tubarões nos abismos profundos de Belize.
O céu é testemunha. Isto aqui é um paraíso. Fortuna e beleza inesgotáveis de um país chamado Belize. O deslumbrante litoral de Belize e o refúgio do peixe-boi. Como explicar a magia do Bosque dos Maias? Veja assim. Montanhas cobertas de bosques e rios de água pura, transparente. Animais em liberdade. O lugar perfeito existe. Até serviu de morada para um povo antigo e sábio. A nação Maia, que ocupou quase toda a América Central. Seguimos o caminho do paraíso. Estamos no distrito de Caio, na parte ocidental de Belize. Agora nós vamos entrar na floresta para uma caminhada de algumas horas até um santuário maia. O calor é tão forte que nós já estamos suando antes mesmo de começar a andar. E como andamos? Tivemos que atravessar três rios. O rio é raso, mas escorrega o tempo todo. Aqui devem ter vivido de 7 mil a 10 mil pessoas no tempo dos maias. Hoje, ninguém mora nesta área, só os animais. E essa floresta era onde caçavam, onde viviam? Sim, este aqui há um tempo foi um jardim. Aqui era o jardim dos maias, diz o guia. Onde eles plantavam milho, feijão e outros vegetais. Este foi o maior sítio ocupado pelos maias nesta região de Belize. Eles costumavam se abrigar nas cavernas, que existem até hoje escondidas na mata. E ainda guardam provas dos rituais. Vamos até lá para ver. Mais uma travessia cautelosa. O calor é muito forte, mas a água está bem fria. Chegamos. Ali está a saída do rio subterrâneo. É por onde vamos entrar. E logo na entrada da caverna, o primeiro grande obstáculo. Nós temos que entrar nadando. A câmera grande vai ficar. O Fábio vai passar naquele saco ali, ele leva uma câmera pequena. A partir daqui, escuridão total. Mas estamos levando lanternas e seguimos confiantes. Vamos procurar o altar dos sacrifícios. E aqui, a caverna volta a ficar estreita. E as pedras também são muito afiadas. Qualquer descuido... sempre vem frágil. Ainda bem que estamos com um guia experiente. Emil Ganês é descendente do povo maia. Ele avisa que a partir deste ponto temos de subir. A notícia que ele está dando é que nós temos que escalar agora pelas pedras. São mais de 40 metros de altura até chegar ao local das cerimônias macabras. Os terremotos alteraram muito esta parte da caverna com desmoronamentos de pedra. Vamos ter que subir como os maias. Segundo o nosso guia, essas saliências aqui na pedra foram feitas pelos maias. Já estamos entrando no lugar sagrado. Os sacerdotes maias traziam oferendas para os deuses. Potes com milho, feijão, cacau. Acreditavam que seriam recompensados nos tempos difíceis da seca. Quando no imenso jardim as plantações deixavam de crescer e morriam com a estiagem. E o sacrifício de pessoas era justamente para salvar as colheitas, para garantir um novo tempo de fartura. Chegamos até o altar dos sacrifícios, onde ainda existem muitos ossos humanos espalhados por aqui. Este é um dos achados mais completos de todo esse tempo. Sim.
médicos pensam é que esta é uma jovem. É o esqueleto de uma jovem que deve ter sido sacrificada há 1000 anos. Ela devia ter entre 18 e 20 anos. Pesquisadores acham que foi um dos rituais mais sagrados, um último apelo dos sacerdotes pela paz do mundo dos maias. O tempo passou e mudou a história do paraíso. Os maias foram dominados pelos colonizadores e nesta região de Belize, hoje existe a paz. A natureza em equilíbrio. Por onde passamos, vimos uma floresta fértil e acolhedora. Claro que no mundo animal sempre tem a lei do mais forte, mas a briga é só entre eles, entre os bichos. Aqui, o peixe-boi nada tranquilamente, sem nenhum pescador por perto. No Brasil, ele ainda corre perigo. A única ameaça contra o simpático bonachão é o crocodilo. Embora existam muitos crocodilos, o peixe-boi se arrisca nas águas do Rio dos Macacos. No deslumbrante litoral de Belize, o grande vilão é o peixe que virou uma praga, o lionfish, o peixe-leão. Esse é um problema para nós agora. Nosso guia, Edgar Lima, fala que o peixe-leão é um problema sério. Faz 1 ano e meio que apareceu na barreira de corais da América Central. O intruso chegou para ficar e se espalhou por toda parte. Cada um desses espinhos que ele tem no corpo é extremamente venenoso. O lionfish, conhecido também como escorpião dos mares, se multiplica rapidamente e come os outros peixes. Engole até predadores maiores do que ele. Cercados de tubarões, conhecemos a reserva marinha de Houshan, que na língua maia significa canal estreito. Os pequenos tubarões lixa vêm ao nosso encontro só por curiosidade. Tem comida farta nessas águas. O canal dos tubarões foi descoberto por pescadores. Eles jogavam restos de peixes que limpavam ali mesmo e assim os tubarões se acostumaram a ficar esperando as sobras da pescaria. Hoje, toda vez que escutam barulho de barcos, eles fazem as honras da casa. E como bons anfitriões, vêm nos receber. O Santuário dos Tubarões. Nossos repórteres mergulham na maior barreira de corais das Américas. Daqui a pouco. Um caso de amor e ódio revela os segredos do paraíso. Estamos no lugar chamado Half Moon Key. Esta é a primeira área protegida de Belize e a primeira reserva marinha da América Central. No céu, os donos da ilha travam um duelo. Fragatas e atobás disputam os peixes. Passam o dia assim, voando e brigando. Mas quando a noite vai chegando, eles dormem nas mesmas árvores, lado a lado. Adultos e filhotes dividem um berçário superlotado. Só de atobás são 4 mil. E estes são especiais, atobás de patas vermelhas. He has one of the healthiest nesting colony. Nosso guia, Chen Yung, conta que as fragatas da ilha têm um apelido especial, Piratas do Caribe. Porque elas não sabem mergulhar e dependem dos atobás para sobreviver. Já os atobás são excelentes mergulhadores. As fragatas ficam voando por cima dos atobás, esperando que eles mergulhem para pescar. As fragatas, em voo rasantes, atacam os atobás até que eles soltem o peixe. Uma autêntica pirataria sobre o mar do Caribe. Mas na luta pela vida, os inimigos aprendem desde cedo que a boa vizinhança vence a batalha final. O céu anuncia uma tempestade que pode mudar nossos planos.
mas ainda bem que aqui até o tempo está a nosso favor. Belize tem a segunda maior barreira de corais do planeta. É menor apenas do que a barreira de corais da Austrália. São mais de 300 quilômetros de costa, de uma beleza submarina sem limites. E vamos para este lugar magnífico. Olha a vista daqui de cima. Blue Hole, o grande buraco azul do Caribe. Uma fenda submarina de forma circular com 330 metros de diâmetro, com 135 de profundidade. É o sonho de todo mergulhador, mergulhar no Blue Hole. Logo que pulamos da água, o primeiro contato com os tubarões. Eles moram aqui. Vem olhar os mergulhadores bem de perto. Dão algumas voltas, depois descem para a escuridão profunda do Blue Hole. Nós vamos descer também ao lado do paredão do abismo. Aos 45 metros de profundidade, encontramos as cavernas com grandes estalactites. Estas esculturas de arenito foram formadas há milhares de anos, quando Blue Hole era apenas uma caverna seca. Na era glacial, o nível do mar avançou e inundou para sempre toda essa área do Caribe. É muito emocionante mergulhar neste lugar. No dia seguinte, céu e mar favoráveis para mais um desafio. Vamos conhecer um imenso tesouro submerso. Chegando perto, dá para ver a beleza dos corais bem coloridos e de todas as formas. Parece uma renda fina e transparente. É uma gorgônia. Existem vários tipos de gorgônias. Este é conhecido no Brasil como peixe frade. Eles usam os corais como abrigos. O coral amarelo lembra um cérebro, por isso tem o nome de coral cérebro. Estes pequenos peixes são as tesourinhas azuis e os de cor amarela, as donzelas. O coral com forma de vaso é o esponja, morada do caranguejo-aranha. Explosão de vida, os alevinos, peixes que acabaram de nascer no berçário de corais. Aqui está o camarão palhaço e suas pernas finas e compridas. Encontramos um bando de golfinhos. São da espécie nariz de garrafa. Sempre juntos, sempre se divertindo. A tartaruga de pente ficou tranquila perto da gente. O maior de todos os peixes dos mares também vive nesta região do Caribe. O imponente tubarão-baleia desfila nas profundezas. Subir. A gente perde até a noção do tempo diante das maravilhas da barreira de corais. Vamos saber mais sobre os tubarões com Raquel Graha. Ela é americana, doutora em biologia, e este é o laboratório de estudos dela. A cientista diz que o tubarão-baleia se concentra principalmente em Belize para comer as ovas dos peixes que estão se reproduzindo. Vêm para cá todos os anos no período da desova. Esses tubarões vêm de muitos lugares de todo o Caribe e Golfo do México para comer aqui. E o repórter Francisco José participa agora de um bate-papo na nossa página na internet. Lá você também encontra um quiz com perguntas e respostas sobre o programa e vai conhecer mais os tesouros do Caribe. Fique agora com O Astro, sua novela das 11. Tenha um ótimo fim de semana e até a próxima sexta.